E aí galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Crazy. E bom galera, dessa vez aqui trazendo mais um vídeo pro canal. E no vídeo de hoje eu vou estar trazendo aqui pra vocês pela primeira vez um spoiler de uma nova addon que vai lançar, uma addon incrível de Naruto. Então antes de começar o vídeo já deixa seu like. Se não for inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho pra gente estar chegando na marca de 17 mil inscritos. E compartilha o canal pros seus amigos pra gente estar voltando com feedback lá em cima, tá ligado? Feedback lá altão, galera. E rapaziada, mano, você já jogou Shindo Life no Roblox alguma vez na sua vida? Se você já jogou, tem uma notícia muito legal, porque tipo, essa addon é de Shindo Life, galera, tipo, ela tá muito linda, tipo, tá muito linda, beleza? Então eu peguei aqui a beta pra mostrar os spoilers, algumas coisas pra vocês, espero que vocês gostem, beleza? Vamos tá mostrando. Primeiramente você vem com esse CMD, galera, que você vai conseguir criar o seu personagem, tipo aqui, ó. Você vem aqui, cabelo. Ah, peguei o rio de troca, galera. Pode crer, aqui tem o cor, né? Ah, aqui é... Tá, tem a cor, tem o cabelo. Caramba, então tá, eu posso ir montando aqui meus personagens. Tá, então, tem que aprender. Ah, tô pegando o rio de... Tô pegando cabelo. Nossa, então eu compro com rio, galera. Caraca, vou pegar. Pegar esse cabelo aqui. Pegar esse cabelo aqui, deixa eu ver. Nossa, peguei um cabelo, galera. Caraca, meu personagem usa touca, mano. Calma aí. E tem que é isso aqui? Ah, isso aqui é de cabelo. Pode crer. Caraca, mano. Então você vai pegando aqui essas coisas de cabelo. Tá, vamos ver aqui. É. Cor. Vai spawnar aqui alguma coisa. Caraca, cor. Ah, eu monto a cor do meu personagem. Então tá, eu vou pegar essa cor aqui. Beleza, junto com o meu rio de troca. Cadê a minha cor? Vamos ver, vamos ver. E toma. Nossa senhora, galera. Tô um musculoso. Tô um peladão musculoso. Beleza. Caraca, bem da hora mesmo. Vamos ver aqui agora. Já foi cor. Gênero. Ah, em breve. Gênero tá em breve. Donjutsus, galera. Vamos ver aqui meus donjutsus. Vamos ver. Ah, caraca, eu posso estar pegando um olho. O que é isso aqui? Clã Uzumaki. Clã Mokuton. Clã... Ah, aqui, ó. Shinoiki. Byakugan. E esse aqui é o Sharingan, galera. Tá, eu vou estar mostrando aqui o Byakugan, galera. Tá mostrando aqui o Byakugan. Vamos ver, vamos ver. Byakugan! Nossa, galera, tá muito lindo. Meu Deus. Tá muito lindo. Que isso? Tá show de bola, galera. Nossa senhora, tá show de bola. Tá show de bola. Meu Deus do céu, galera. Eu tô um peladão fortão aqui, rapaziada. Caraca, tá. Eu separei aqui algumas coisas aqui pra vocês, galera. Eu vou estar mostrando aqui essas coisas que eu separei, beleza? Pra estar mostrando aqui pra vocês. Tem muitos olhos, como vocês podem ver. Tem muito Sharingan aqui. Eu vou estar mostrando primeiramente todos os Sharingans aqui, beleza? Por isso que eu peguei ali o Byakugan primeiro. Tá, primeiramente aqui, galera. Na humildade mesmo, na humilde aqui. Eu vou estar pegando aqui. Toma. Esse aqui é o Sharingan de um Tumoi, galera, como você pode estar vendo. Esse aqui é o Sharingan de dois Tumoi. Gente, eu só ver se eu consigo quebrar aqui, que vai ficar melhor mostrar assim. Pronto, esse aqui é o Sharingan de dois Tumoi, galera. Você pode estar vendo aqui o Sharingan de dois Tumoi. Esse aqui é o Sharingan de três Tumoi. Caraca, tá, não subiu mais nada aqui de diferente. Esse aqui é o Magen Kyo do Madara completo, eterno. Esse aqui é o Magen Kyo eterno do Sasuke. É, sempre do Sasuke tem o sanguezinho no olho, né, mano. Esse aqui é o eterno do Shisui, galera. Como você pode estar... Nossa, do Shisui tá louco, galera. Tá, pronto, do Shisui tá bala. Esse aqui é o do Fugato, esse daqui é o do pai do Itachi, do Sasuke. Caraca, mano, tá muito realista, galera. Tá muito realista. Essa aqui tem a do Itachi, cara. Mano, tá muito realista. Olha a bolinha branca do olho, cara. Esse aqui é do Izuna. Caraca, é do irmão do Madara. Bem top mesmo. Deixa eu tá pegando aqui. Tá, esse aqui é o do Kakashi barra Obito. Esse daqui é o do Madara normal. Esse daqui é o do Sasuke normal. Esse daqui é o do Shisui normal. Esse daqui é o Eterno do Itachi. Ô louco, ô louco, ô louco, ô louco. E esse aqui é o Eterno do Kakashi. Caraca, mano. Bem massa, bem massa. Deixa eu só pegar aqui uns pão, galera. Deixa eu pegar um pão aqui, galera. Porque, mano, senão meu personagem vai passar fome aqui, ó. Bread. Vamos colocar 64. Pronto. Porque meu inglês tá muito fluente, galera. Eu tô muito bom no inglês ultimamente. Tá, vamos estar mostrando aqui esses modos aqui também, galera. Tá, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Beleza, vamos estar mostrando aqui. Tá, esse aqui é o Byakugan, que eu já tinha mostrado antes. Byakugan bem lindo. Esse aqui é o Byakugan selado. Ele é mais forte que o normal, não sei porquê. Esse aqui é o Clã Shinoiki. Nossa, nossa senhora. Nossa, o olho tá muito bonito, cara. O olho tá show de bola, Cosco. Caraca, topzera, hein. Esse daqui é o Clã Zuma. Olha os negocinhos do rosto igual o Naruto, galera. Olha os negocinhos do rosto, mano. Que lindo, gostei, gostei. Esse daqui é o Jogan. Tá, o Jogan... Ah, o Jogan você continua com o negócio de Uzumaki, galera. Então tá, o Jogan você fica com o olho do Boruto, né? E é o Jogan, né, galera? Esse aqui, que é isso? O Karma da Destruição. Ah, o Karma do Kawaki, galera. Esse aqui é o Karma do Kawaki. Ah, e até tu fica com o negócio ali na mão, ó, tá vendo? Caraca, topzera, hein? Esse aqui é o Karma da Esperança, galera. Esse daqui é o Karma do Boruto, mano.
Caraca, insano, galera. Insano, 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 insano. Calma aí, vou entrar aqui no Game Mode pra ver aqui umas coisas que eu posso estar pegando pra mostrar pra vocês. Galera, como esse daqui eu peguei só a beta mesmo pra estar mostrando pra vocês os spoilers, não tem muitas coisas. Como vocês podem estar vendo, não tem muitas coisas. Tem aqui uns elementos. Ah, eu não mostrei esse Mokuton, né? Mas eu vou mostrar o Mokuton. Tá, ó. Tem, como você pode ver, tem uns elementos. Provavelmente vai ter jutsu, etc. Ó, tem chakra. Também legal mesmo. Tem esses chakra aqui top. Tá, vamos estar vendo aqui esse Mokuton. Ah, o Mokuton virou Hashirama. Deixa eu ver quanto de vida esse Hashirama dá. Ah, o Hashirama dá mais, um pouquinho mais de vida. Tá, esse daqui é o cabelo 3, então eu vou ter que tirar meu cabelo. Tá, esse aqui é o cabelo 3. Ah, é, a franjinha. Tá, esse aqui é o cabelo 3. Vamos tá vendo agora que esse daqui é o cabelo. Vou ficar loirão. Agora eu sou um loirão gato, sou um loirão dos olhos vermelhos, galera. Então eu sou um surfista, né? Caraca, eu tô insanamente lindo. É isso. Tá, isso daqui, galera, é ninjutsu de vida rápida. Isso daqui, ó, você usa pra você curar a sua vida. É que eu não vou tomar. Tá, deixa eu tomar um dano aqui. É, barra. Mano, já até sei como eu posso tomar um dano, galera. Espero que dê certo. Ó, vou spawnar um Zumaki aqui. Vamos ver. Eita, Prila! Ele quebrou toda a minha armadura. Nossa, ele quebrou toda a minha armadura. Tá, isso aqui é a vida instantânea. Caraca, mano. Caraca, ele quebrou toda a minha armadura, mano. Tá, Prila, galera. O Zumaki tá mó forte, ué. Nossa senhora, o Zumaki ali amassou a placa, galera. O cara quebrou minha armadura, mano. Agora eu voltei a ser eu mesmo, velho. Tá, Prilo. Tá, o bom que eu já vou mostrar então aqui pra vocês algumas coisas que tem também, galera. Esse aqui é o Uzumaki, como você pode ver, você vai lutar contra o Naruto. Esse aqui é o Uchiha, eu acho que deveria ser o Sasuke, né? Você colocou o Naruto, por que você não colocou o Sasuke? Esse aqui é o Senju, o Hashirama, é óbvio, né? Ele colocou o Naruto, então ele colocou o Hashirama. E esse aqui é o Ryuga, o Neji, caraca, o Neji tá lindo, hein, mano. Ó o Nejizinho, pô, Neji, eu amo você, Neji. Então, mano, esse daqui é a missão zero, tá? A missão zero. Ah, e essa daqui é a missão 1, galera. Por quê? Porque vai ter várias missões, como você pode estar vendo, tá ligado? Aí, galera, tipo, vai ter várias missões, vai ter várias coisas. Então, tipo, tá bem insano mesmo essa ano. Caraca, mano, gostei pra caramba dessa ano, velho. Cara, ela tá bem promissora mesmo, galera. Tipo, ela tá bem promissora mesmo. Eu vou ver se eu consigo ver mais algumas coisas aqui, tá ligado? Eu gostei da Adam, cara. Eu gostei da Adam. Ah, aqui, ó. Tem o CMD, né, galera? Tá, vamos tá jogando isso daqui, então. Tudo pra cá. Tem o CMD1. Tá, vamos pegar todos os CMDs aqui, galera. Vamos ver o que, que são esses CMDs aqui. Tá, vamos ver primeiramente. Tá, esse daqui é a cor, cabelo. Ah, vai passando. Então é isso. O que, que é isso aqui? Eu não sei o que... Ah, ainda não tá pronto, mas era pra ser alguma coisa. Era pra ser alguma coisa, só que não tá pronto, galera. Caraca, mano. Ô, oh, mas tá topzera essa Adam, hein, família? Caraca, comenta aí o que vocês acharam. Tá, tem isso daqui que eu não mostrei o que é, mas provavelmente deve estar bugado. Ainda não tem muita arma, não tem muita coisa, como eu falei, mas é um spoiler mesmo, tá ligado, galera? Mais um spoilerzinho. Tá, é, ainda tá bugado. É, ainda tá bugado. É, tá bugado, ainda tá bugado. É, mas tá bem legal, galera. Pra ser uma beta, eu achei bem legal essa Adam, mano. O que vocês acharam? De verdade, o que vocês acharam assim? Pra ser uma beta, eu achei bem massa, galera. Achei bem da hora, bem completinha. Mas, rapaziada, mano, o vídeo de hoje ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no botão de gostei. Se não for, esqueça de se inscrever no canal, ativa o sininho. Pra gente tá chegando aí a marca de 17 mil inscritos. Conto com o apoio de todos vocês pro canal voltar em alta. Tamo junto. Muito obrigado a todos. O canal do criador vai estar aqui na descrição. Então se inscreve-se lá, ativa o sininho pra vocês ficarem sabendo quando vai lançar essa aula, demorou? Então muito obrigado a todos. Valeu, falou e tchau. Fui, rapaziadinha. Até o próximo vídeo. É nóis!